Os municípios de Rio Largo e também Satuba devem apresentar ao Ministério Público um projeto de execução do novo caminho para o escoamento das águas pluviais, águas da chuva, entre os dois municípios para evitar as inundações. Nós vamos acompanhando, inclusive, essa situação dos moradores desde junho de 2023. Eu vou trazer o nosso repórter importado, Leandro Santiago, ao vivo agora, porque eu quero saber se o projeto já tem prazo, inclusive, para ser iniciado, né? O Ministério Público deu, inclusive, uma data precisa para quando começar esse projeto. Leandro, boa tarde. Oi, Wilson, mais uma vez, boa tarde. A gente vai falar sobre isso, mas é importante que uma das motivações exatamente desse pedido do Ministério Público é aquilo que a gente já mostrou aqui na programação da TV Pajuçara, que foi aquele buraco que se abriu em um condomínio lá em Satuba, próximo à divisa com o Rio Largo. Estou aqui com o promotor Magno Moura, que vai dar mais detalhes. Promotor, boa tarde, seja bem-vindo. Nessa reunião, o que, que ficou acordado? Cada município tem a sua obrigação, né? Qual seria? Exatamente. Entre Rio Largo e Satuba, a obrigação de Rio Largo é de construir uma nova passagem para as águas pluviais dentro do território de Rio Largo, para tirar de perigo aquelas casas que estão em Satuba, onde atualmente existem as galerias pluviais, e que está oferecendo um perigo, um risco muito grande, um risco iminente, principalmente nessa quadra chuvosa que se aproxima, para que não ocorra o que aconteceu no passado, aquelas grandes crateras e que, por obra de Deus, vamos assim, e que acreditamos, aquelas casas não foram engolidas, porque foram buracos enormes que cabia um caminhão ali dentro e essas galerias elas romperam em dois momentos, em dois cantos, e que atualmente elas têm existência há mais de 30 anos e não têm manutenção durante esse tempo. Já apresenta muitas rachaduras pelas localidades e que não aguenta o volume de água que vem do município de Rio Largo, que vem a desaguar em Satuba. Então, nesta reunião, de acordo com estes fatos, para evitar uma tragédia, né, maior, uma tragédia anunciada, nós chamamos a responsabilidade, tanto o prefeito de Satuba quanto o prefeito de Rio Largo, que realmente acordaram com o Ministério Público a necessidade de uma obra, de uma intervenção urgente para que essas famílias não sofram diretamente esse dano, porque são 170 casas que atualmente estão sob perigo, porque estão diretamente acima dessas galerias, e mais de 300 que podem vir a ser atingidas. E com isso significa mais de 2 mil pessoas. E, infelizmente, não queremos que jamais isso ocorra, do rompimento dessas galerias, essas casas sejam sugadas por elas. E isso será uma tragédia sem precedentes, vamos assim dizer. E para que possamos evitar esta situação, o Ministério Público, através da Promotoria de Justiça de Satuba, está enveredando todos os esforços necessários para que essa composição ocorresse e, graças a Deus, isso... a consciência dos gestores levaram a formar um compromisso com o Ministério Público e com a população de que haverá uma obra o mais rápido possível para desviar o escoamento dessas águas, que é um volume muito grande que cai ali na região de Rio Largo, na região do Brasil Novo, do Cruzeiro do Sul, e que vai em direção a Satuba para o desvio dessas águas, através, obviamente, de tubulações, possam ir a uma outra localidade que o IMA, previamente também nesta reunião, participou a nosso convite e que acha mais adequadamente para a questão ambiental ser assim desviada essas águas para essa localidade, que inclusive o município de Rio Largo já desapropriou essa localidade para que ela sirva temporariamente de um bolsão para receber essas águas e posteriormente elas serem escoadas para uma localidade mais adequada. Só para esclarecer, Rio Largo fica com a obrigação de desviar, fazer um desvio. Satuba vai fazer o que nessa hora? Satuba ficou com a obrigação que, após a execução dessas obras que devem serem emergenciais, antes de junho acontecer, ela irá tampar, né, a saída de águas pluviais de Rio Largo para Satuba. E depois ela irá preencher toda essa tubulação por baixo, como é feito atualmente com a questão da Braskem, irá preencher totalmente por baixo essa galeria para que ela não venha se romper e, por consequente, não tenha prejuízo à população que ali mora e voltar a ser uma localidade segura para moradia.
Agora, é possível fazer algo? As duas prefeituras dizem que podem fazer algo já que a quadra chuvosa já começou? É, então, nós temos chuva, estamos tendo sol, mas precisamos agir o mais rápido possível. E chegando a esse entendimento neste momento, a execução emergencial desta obra é premente. E em razão disto, nós precisamos que isto aconteça. E não podemos assim ficar de braços cruzados assistindo possivelmente uma tragédia anunciada. Então, algumas medidas paliativas devem ser tomadas de imediato para que o volume de água não venha nesse quantitativo todo que atualmente deságua lá e que possa de imediato ele já começar a fazer as devidas escavações, porque são mais ou menos 1 quilômetro de tubulações subterrâneas com um diâmetro mais ou menos de 1,5 metro ou 2 metros, para que consiga essas águas serem escoadas por uma localidade mais adequada, que foi inclusive indicada pelo Instituto do Meio Ambiente. Agora, o termo usado foi mais rápido possível, não chegou a ser falado 10 dias, 15 dias, 20 dias, não foi falado de prazo? É porque uma obra dessa magnitude deve levar algo em 30 a 40 dias para ser executada. Isso com todo esforço para que as escavações ocorram e as tubulações sejam lá colocadas. Afora isso, precisa fazer uma lagoa de decantação numa localidade a mais de 1 quilômetro, da onde é a boca da onde saem as águas pluviais para a cidade de Satuba. Então, essas medidas mais técnicas de engenharia estão sendo adotadas pela Prefeitura de Rio Largo. Isto me assegurou o prefeito da cidade, o secretário de obras, como também está lá no papel esse compromisso da Prefeitura de Satuba, assim que acontecer, fazer as chamadas, o preenchimento dessas galerias. Mas, segundo a Prefeitura de Satuba, ela tampou aqueles buracos do ano passado, que eram crateras enormes, e colocou uma tubulação lá. Nós só queremos crer que a tubulação tenha sido adequada, porque há informes que a tubulação foi uma tubulação menor do que do que seria tecnicamente devido. E isso pode realmente vir a causar um problema maior em razão do volume de águas e não comportar a saída daquelas águas para a localidade onde deságua, que é mais à frente na região do Catolé, mais a região mais a oeste. Tá certo, promotor. Obrigado pelas informações. Então é isso, a gente vai continuar acompanhando esse caso. A gente já mostrou o que aconteceu há 10 meses atrás, né, Wilson? E que agora seja o problema resolvido de vez, como disse agora o promotor. Rio Largo vai fazer o desvio, Satuba agora vai lacrar, como foi feito nos moldes da Braskem. Volto com você.